Voltei, galerinha. A nós aqui. Beleza pura. Aí, vídeo 2 da Bros. Ringido na traseira. Aí, galera, a primeira parte a gente fez lá pra vocês, né? Olhando a bucha da balança, né? A bucha dos amortecedores. Metendo graxa em tudo pra poder ficar top. E o barulho da moto não parou. Agora, por incrível coincidência, achei o filho da puta aqui sem querer. Olhando tudo, olha onde mora o defeito, ó. Esse vilãozinho aqui, ó. Olha o tamanhozinho do filho da puta pra tá fazendo raiva no sujeito. É revoltante, galera. E olha, essa câmera aqui não volta pro jeito certo de jeito nenhum. Então, turma, isso aqui nada mais é, galera, do que a vareta do freio, tá, gente? Ó, não sei se é agora que ela vai fazer. Ó, escutando o ringido. Ó, tá vendo, galera? Tudo lubrificado e a merda da moto não para de ringir. Vamos abrir esse filho da puta aqui, vamos limpar ele na escova de aço no esmeril, vamos passar bastante graxa nele. Tá já, galera? E lubrificar essas molas aqui também. Aí feito isso aí, tá resolvido o problema. Gostou da dica? Se inscreve aí, curte o nosso vídeo que você vai estar ajudando pra caramba, gente. Valeu, até o próximo vídeo.